Constantino e você está no Cave Livros. Eu vim trazer para vocês um escritor que eu curti muito e eu não sei por que eu demorei para ler as obras desse escritor, que é o Moacir Scliar. Aliás, hoje seria o dia do aniversário de Moacir Scliar. Infelizmente, o Moacir faleceu em fevereiro de 2011, mas está aqui a minha homenagem a esse escritor que eu demorei muito, muito para ler. Não vou entrar em detalhes, na verdade o livro que eu quero falar hoje é sobre Max e os Felinos. Não vou entrar em detalhes sobre a polêmica que tem entre Max e os Felinos e a vida de Pi, porque não cabe esse momento. Eu acho que o que tinha de falar sobre a polêmica já passou. A polêmica aconteceu em 2002 e depois aconteceu agora por causa do lançamento do filme. O mérito que vamos entrar é sobre a obra e sobre o Moacir Scliar. Primeiro, o Moacir é um escritor sensacional. O cara, ele foi médico e um estudioso nato. Ele foi o sétimo ocupante da cadeira 31 da Academia Brasileira de Letras. Então, assim, não tem o que falar do cara. O cara, ele é sensacional. Todos os livros dele, eu presumo que sejam muito bons, porque o que eu li em Max e os Felinos e o que já me falaram diz que é no mesmo nível, é na mesma qualidade, na mesma oratória, na mesma tudo. Então, o que eu quero falar é o seguinte. Antes de ler A Vida de Pi, eu queria muito ter lido A Vida de Pi, mas eu falei assim, antes de eu tirar as minhas próprias conclusões, deixa eu ler os dois livros para ver se o que falam aí por causa daquela polêmica de plágio e etc. é verdade ou se tem fundamento. Então eu resolvi comprar primeiro Max e os Felinos. Quando eu estava em busca desse livro, estava difícil, não achava em nenhum lugar. Foi graças a Georgette Silen, dentro de um post no Facebook do Walter Tierno, graças a eles que eu consegui achar no estante virtual Max e os Felinos. E agora eu vi que tem em vários outros lugares, tem na Saraiva, no Submarino, em outros lugares esse livro voltou a ser republicado. E então, assim, pode ser que esgote de novo, mas quem quiser procurar, tá lá, eu dei uma pesquisada e tem para vender sim, ultimamente. E o que falar sobre Max e os Felinos? É o seguinte, Max é um alemão que vive numa família tradicional, um alemão que nasceu em Berlim, claro, em 1912. Vive numa família tradicional, com pai, mãe, etc. O pai dele é paleteiro. Cara que vende, né, peles e etc. E o pai dele vive transformando a cabeça dele num caos, porque para ele o moleque é um covarde e dá a entender que ele não curte muito o filho, mas depois você vê que é bem o contrário, é talvez a época machista, sei lá, mas aí você percebe que é bem o contrário. Max, ele sempre foi bem relacionado com os Felinos, ou mal relacionado, dependendo do ponto de vista.
É um moleque que lê muito, gosta muito de ler, e ele fica enfurnado na loja do pai dele, onde fica o porão, lá onde fica as peles, etc. Seu primeiro contato com os felinos foi um tigre empalhado que havia dentro da loja do pai dele. E que ele tem meio que um amor e ódio por aquela figura, né? Ele odeia aquele tigre porque representa toda, que representa o pai dele em si, e ao mesmo tempo ele admira os olhos, aquela imponência daquela imagem empalhada. Mas o que acontece é que, devido a vários acontecimentos históricos, como, por exemplo, passeatas socialistas e até mesmo o próprio nazismo sendo difundido e propagado na Alemanha, a vida do Max acaba se transformando completamente por causa dessas coisas políticas e sociais que andam acontecendo na Alemanha, que o obriga a viajar e, de repente, parar aqui no Brasil. Então, eu não posso contar muito porque eu queria que vocês lessem, porque essa obra aqui eu achei genial. Ela é simples, ela não é uma obra complexa, cheia de drama e tal, mas o único personagem, a única personagem mesmo que vai se desenvolvendo conforme vai passando as páginas é o próprio Max. E essa coisa, essa desenvoltura, esse desenvolvimento que acontece com o Max é genial. O Moacir Sclear escreveu de uma forma que você quer saber o que acontece com o Max, por que que ele muda de atitude, e você vai lendo, você vai gostando. E eu falo mais, por causa disso, por causa desse tipo de narrativa, eu acabei mudando a minha visão sobre determinados escritores brasileiros que eu tinha tinha receio de ler e que agora eu vou pegar para ler firme. Mas Moacir Sclear me encantou, e Max e os Felinos é o livro da vez que eu gostaria que vocês lessem e comentassem abaixo o que vocês acharam do livro. E claro, sem spoiler, porque eu tô tentando aqui o máximo possível para não, eu não gosto de fazer vídeos com resenhas. Eu gosto de apenas uma vitrine. Vamos imaginar que o Cabe Livros aqui é uma vitrine e que eu estou expondo Max e os Felinos, e estou dizendo que eu gostei e que é muito bom e que compensa você parar um dia, né? Eu não digo parar um dia, mas eu digo parar um momento para você ler esse livro que compensa, sabe? Essa cena aqui da capa é genial, é genial, é bonito o que acontece. E no final da cena toda, de todo aquele conflito que ele tem com o tigre, depois que acontece algumas coisas que eu não vou revelar, é muito legal. Então você percebe que os felinos sempre estiveram relacionados de uma forma ou de outra, seja de uma forma boa, de uma forma ruim, eles estiveram relacionados com o Max. E isso, essa forma de escrita eu achei sensacional. Então, está aqui a minha dica: Max e os Felinos, de Moacir Sclear. Essa edição é da LPM Pocket. E eu vi que tem em vários lugares para vender agora, graças a Deus, acho que fizeram uma nova tiragem. E o próximo que eu vou ler, ainda não li, eu nem sei bem sobre o que se trata, comprei faz pouco tempo, é O Menino e o Bruxo, também do Moacir Sclear. Aqui está escrito que é uma aventura fantástica com Machado de Assis. Então a gente vai ver do que se trata, e eu percebi que é um livro infantil, juvenil, né? Um livro infanto-juvenil. E vamos ver, vou dar mais um voto de confiança, porque o Max e os Felinos me surpreenderam em todos os aspectos. E mais pra frente eu pretendo ler A Vida de Pi e trazer para vocês, porque existem muitos paralelismos, muitas coisas idênticas que eu li
em Max e os Felinos que eu já identifiquei no trailer do filme e que isso já me deixou um pouco. Na verdade, não é nem o problema, não é nem o plágio, o problema não é nem o cara se inspirar numa obra brasileira para poder fazer um livro e tá ganhando prêmio e hoje tem filme. O problema foram as besteiras que ele andou falando em 2002, sobre o Moacir Clear, e que isso que deixou muita gente revoltado. Eu não vou entrar em detalhes porque aqui nessa versão da LPM Pocket, quem comprou essa versão minha aqui, você tem aqui páginas e páginas explicando sobre todo o problema. Olha, você tem tudo isso de página até chegar no livro em si, explicando tudo o que aconteceu na época sobre Moacir Clear e o Ian Martel, e inclusive fala também bastante sobre o escritor. Então, essa edição é muito bacana, eu recomendo. Mas quem não tem também, na LPM, eu vou pôr um trechinho que a LPM fez na época com o próprio depoimento do Moacir Clear falando sobre o acontecimento. Tudo começou assim, para mim, é uma coisa que da qual eu me lembro assim, como se tivesse acontecido ontem, né? Eu estou na minha casa, toco o telefone, né? E era do Globo, do jornal O Globo do Rio, uma jornalista, né? Que me conhecia, disse: "Olha, eu estou te ligando porque um escritor canadense ganhou o prêmio Booker, que é um prêmio muito prestigioso, é o prêmio dos países de língua inglesa, né? E nesses países ele está logo abaixo do Nobel, né? E esse escritor ganhou o prêmio isso tinha sido um ou 2 dias antes, e hoje, disse ela, saiu no jornal inglês The Guardian, um artigo dizendo que o livro é um plágio do livro do escritor brasileiro Moacir Clear, né? O que que tu tem a dizer sobre isso?" Eu disse: "Nada, eu não, nem sei do que tu tá falando, né?" Então, assim, não perde tempo ouvindo ou lendo coisas que às vezes nem existe. Entra na LPM Pocket, lá tem uma seção de vídeos e tem o vídeo do modo próprio Moacir Clear, antes de morrer, é claro, falando sobre o que aconteceu entre ele e o Ian Martel. Tá ok? Então, galera, eu deixo aqui o meu apelo para a leitura de Max e os Felinos da LPM Pocket. E, galera, até o próximo Cave Livros. E não se esqueça, eu vou tentar trazer toda semana para vocês, nem que seja uma tag, nem que seja alguma coisa que eu vi por aí e não gostei, ou gostei e quero passar para vocês, tá certo? Então, até o próximo Cave Livros, ó. Nada de ficar. Tem gente que assiste os vídeos aqui e cai fora. Galera, por favor, se está assistindo o vídeo aqui, clique em gostei, assina o meu canal lá em cima, que agora está lá embaixo, na verdade, né? Assina o canal, inscreva-se no canal, clique em gostei, divulgue nas redes sociais e o Cave Livro sempre vai melhorar, mas eu preciso que vocês me ajudem. Preciso saber se vocês estão gostando, eu preciso saber. Se os livros que eu trago aí para vocês são bacanas, então, por favor, me ajuda, vai. Se você quer me ajudar, escreve e-mail, seja aqui para falar mal, para falar bem, aqui ó, e-mail tá aqui embaixo. Então, eu espero vocês, eu espero a interação de vocês com o canal. Galera, muito obrigado e até a próxima. Lançado originalmente em 1981, Max e os Felinos é uma fábula encantadora sobre a imigração e a liberdade. Em poucas páginas, ao criar a cena do pequeno Max dividindo um bote com um jaguar no meio do oceano, Scliar eternizou na literatura um dos mais profundos conflitos humanos: a luta interna entre o homem e suas feras.